Você quer saber o que as mulheres querem? Hoje eu vou falar sobre tirar as mulheres do pedestal, deixar de ser bonzinho e se sentir mais homem. Então fica comigo nesse vídeo, porque a gente vai resolver isso hoje. Meu nome é Bruno Dílio e minha missão é transformar a sua atitude e fazer você ter mais sucesso em todas as áreas da sua vida. Mas antes de eu começar, já deixa o seu like no vídeo e aproveita para ativar as notificações do canal para você não perder nenhum vídeo. Então vamos lá, vamos falar sobre o que as mulheres querem. Quando você pergunta a uma mulher o que ela quer em um homem, uma das primeiras coisas que ela fala é um cara legal. Sim, é isso que ela fala que ela quer, mas não é esse cara que realmente mexe com elas e deixa elas atraídas. E eu não estou sugerindo que você faça o oposto disso agora e adote os comportamentos de um cara babaca e arrogante. Não é ruim ser um cara vulnerável, mostrar para ela que você é um cara compreensivo e deixar ela enxergar um lado seu, digamos, mais emotivo. Agora, ela dificilmente vai se apaixonar por esse seu lado mais suave e macio sem antes enxergar características de um homem de alto valor em você. Ou seja, ela só vai se deixar levar pelo seu lado suave se antes ela enxergar seu lado mais duro com atitude. Porque quando você agrada demais e é bonzinho demais logo de cara, você acessa o seu aspecto feminino. E nesse meio tempo, você coloca ela acima de você em um pedestal, forçando ela a assumir um aspecto mais masculino. Eu sei que essa questão de polaridade sexual pode ser um pouco complicada e eu ia precisar de um vídeo só sobre isso. Mas resumindo, segundo as palavras de um livro que eu curto muito, chamado O Caminho do Homem Autêntico, do David Deida, normalmente uma mulher só pode sentir atração por um homem quando ela está em seu feminino. Então você, como um homem, precisa entrar no papel dominante masculino. Um homem se torna bonzinho porque ele assume a mentalidade de escassez. Ele não está enxergando a figura como um todo. Ele acha que só tem meia dúzia de mulheres por aí e que se ele perder alguma, já era. Foi-se a chance de ouro da vida dele. Ele pensa, cara, essa é a única mulher da minha vida, é minha chance de ouro, então é melhor eu tratar essa mulher como uma princesa da Disney, porque se eu perder essa, eu não sei se eu vou encontrar outra mulher tão especial quanto ela. Quando um cara começa a pensar assim, ele começa a se apaixonar e se apegar a mulheres que mostraram o mínimo sinal de interesse. Ele acha que não consegue criar essa mesma conexão com outra garota, então ele se acomoda e amarra o burro dele com uma mulher que é menos do que ele realmente merece. Você precisa eliminar essa mentalidade de escassez. Isso é puro fruto do condicionamento social que você sofreu. Você precisa sair mais e conhecer mais mulheres. Eu costumo dizer que se você é um homem solteiro, você não deveria nesse momento estar trocando ideia só com uma mulher. Você deveria estar falando com 5 ou 10 mulheres. Isso é o que vai fazer você não dar importância se alguma delas não te responder. Veja bem, eu não estou falando que você tem que sair e transar com 10 mulheres diferentes por semana, e sim que você deve ter de 5 a 10 mulheres com quem você conversa. Existem inúmeras mulheres no seu dia a dia com quem você podia ter uma relação. Na verdade, são milhões de mulheres gatas esperando conhecer um cara de atitude. E você pode ser esse cara e conhecer essas mulheres se você tirar elas do pedestal. Se liga só nesse exemplo. Digamos que você conhece um cara gente fina, vocês viram colegas, e depois de uns dias ele começa a comprar um monte de coisa pra você, começa a pagar almoço e barzinho pra você, fica te mandando um monte de mensagem todo dia e dá like em todas as suas fotos do Face e do Instagram. No mínimo, você vai achar que tem alguma coisa de errado na vida desse cara, que ele não tem mais o que fazer. É exatamente isso que a história do pedestal faz. Ela permite que as mulheres fiquem sentadas no trono de rainha sem mover um dedo
enquanto você oferece só do bom e do melhor para ela, faz massagem no pé dela, faz uma porrada de elogio, compra um monte de presente, sempre está disponível quando ela quer e deixa ela pisar em você como se você fosse um nada. Ou seja, você mata as suas chances antes mesmo de começar. As mulheres só vão te respeitar se antes disso você respeitar a si mesmo. Acredite se quiser, as mulheres na verdade não gostam de serem colocadas em um pedestal. Quando você coloca uma mulher no pedestal, você enxerga ela como uma mercadoria super valorizada e não como uma pessoa normal. Isso acaba afastando ela de você e empurrando ela para outro homem que respeita a si mesmo. Tenta se colocar no lugar dela. Imagina uma garota te perseguindo. Ela fica ligando para você toda hora. Todo dia você acorda com uma mensagem dela, sendo que você só teve com ela uma ou duas vezes. Ela fica chateada quando você sai para se divertir e relaxar com seus amigos, sendo que vocês nem estão namorando. Ela manda mensagem de áudio meio puta quando você esquece de responder alguma mensagem dela. O que você ia pensar? Essa mulher é louca, certo? Isso é o mesmo que o cara bonzinho e carente faz. Não seja esse cara. Nada assusta uma mulher mais rápido do que um cara que se envolve emocionalmente de maneira muito rápida. Isso mostra desespero e faz a garota pensar em coisas como: o que tem de errado com esse cara? Por que ele já está apaixonado por mim? Por que ele está dando tanta importância se a gente acabou de se conhecer? Deve ter alguma coisa muito errada com ele. É melhor eu parar de falar com ele. O que uma mulher quer, na verdade, é um homem que deseja ela, que gosta dela, mas que não precisa dela. O ideal é que você realmente seja louco de tesão por ela, mas você nunca deve gostar e valorizar mais ela do que você mesmo. Agora, melhor do que ser esse bonzinho é ser um homem interessante de verdade, um homem de alto valor. Isso é o que realmente faz uma mulher se apaixonar por você. E se você quer se tornar esse cara de alto valor, você precisa baixar o meu e-book grátis. Você pode acessar esse e-book gratuitamente clicando no link aqui no vídeo ou na descrição aqui embaixo. Bom, se você é novo no canal, se inscreva para continuar acompanhando meus vídeos. Se você quiser tirar suas dúvidas comigo, é só você participar da Hora Social aqui no canal todas as quintas-feiras, das 8 às 9 da noite. E mais uma vez, clique no link aqui no vídeo para você acessar o meu e-book grátis, que vai te ajudar com mais algumas dicas avançadas de como ser um homem de alto valor. Um abraço e até o próximo vídeo.